Bom dia, tudo bem? Arthur Schopenhauer, famoso filósofo, pensador, ele disse que se há um erro inato em nossa vida, é essa noção de que nós existimos para sermos felizes. E me permita ler para você o que ele diz. Enquanto persistirmos neste erro, na ideia de que a gente existe para ser feliz neste mundo, e até mesmo nos confirmarmos através de dogmas otimistas, o mundo sempre parecerá estar cheio de contradições. Até mesmo Sigmund Freud disse que o ser humano está em busca da felicidade, de saciar os prazeres, os desejos da carne o tempo todo. Mas você e eu, nós não fomos criados neste mundo, pelo menos neste mundo de pecado, infelizmente, para sermos felizes como o mundo nos oferece felicidade. Não, muito pelo contrário. Nós estamos aqui para vivermos por propósito, percebeu? Ao invés de nós buscarmos felicidade o tempo todo, o que é que nós deveríamos fazer? Deveríamos buscar viver por propósito, amigo. Foi exatamente isso que Jesus veio fazer neste mundo. No Evangelho de Marcos, no capítulo 10, a partir do versículo 34, nós encontramos, na lição de hoje, do nosso guia de estudos, um texto revelador. Marcos 10, 34 diz o nosso mestre: Não penseis que vim trazer paz à terra. Eu não vim trazer paz, mas espada. Pois eu vim causar divisão entre o homem e seu pai, entre a filha e sua mãe, a nora e a sua sogra. Assim os inimigos do homem serão os da sua própria casa. Você percebeu? Enquanto que Roma oferecia Pax Romana, Jesus mesmo vai dizer no Evangelho de João: Deixo-vos a minha paz vos dou, mas não como o mundo dá. A paz que Cristo nos oferece é outra. Em que sentido Jesus oferece a paz? Mas ao mesmo tempo trouxe guerra, trouxe divisão. Jesus veio para nos ensinar os verdadeiros valores do reino. Jesus veio nos ensinar a viver com propósito, não em busca dos desejos e prazeres da carne, não em busca das questões deste mundo apenas. E é por isso que ele diz que o principal inimigo do homem é o que está dentro da sua casa. Não só que porque aqueles que nos conhecem podem se tornar inimigos por não cumprirmos as suas expectativas, mas porque dentro do próprio homem, por sermos de natureza carnal, no Salmo 51, no verso 5, Davi diz: Não é em pecado eu nasci, na iniquidade me concebeu a minha mãe. É dentro de nós que estão os piores inimigos. Na verdade, nós temos aprendido, ao lermos a Bíblia, que nós somos os nossos piores inimigos. Precisamos, portanto, amigos, entender que Jesus trouxe guerra, sim. Jesus trouxe divisão, sim, entre as coisas deste mundo, entre as situações deste mundo, mas também, principalmente, ele veio trazer uma outra paz diferente daquela paz que o mundo oferece. Enquanto o mundo está em busca de paz, felicidade, de fazer o que quer, Deus quer que você viva por um propósito. Pense nisso.